Tenente Luciano, da Polícia Militar, apresenta aqui a arma que foi usada pelos meliantes. Tenente, o que que aconteceu aqui? Olha, a princípio, após os disparos da arma de fogo, eles invadiram, abandonaram o veículo, entraram numa vegetação próxima ao lixão da cidade e lá esconderam essa arma no meio da vegetação. A arma calibre 22 canos, cartucheiro, 5 cartuchos intactos. 5 cartuchos intactos. Segundo informações da Polícia Militar, essa é a arma que foi utilizada pelos autores para disparar contra o quartel e a viatura da Polícia Militar. Quartel também, há perfurações que seriam dos disparos. A gente vê aqui vestígios no local do disparo da arma contra o quartel da Polícia Militar. Tem ainda o buraco das perfurações do disparo que foi feito contra o quartel. A parede do quartel também mostra. Aqui a Polícia Militar está agindo, foram presos os autores. E mais uma vez a outra guarnição chega aqui com outros presos nessa ousadia desse indivíduo que disparou aqui contra o quartel da Polícia Militar de Pompeu. De perfurações. Você estava envolvido? Você estava participou do negócio? Tá. Os meliantes que participaram desse evento se encontram presos. As informações são desencontradas. Algumas pessoas alegam que teria ocorrido uma prisão de um rapaz envolvido no roubo e outros vieram aqui até o quartel para resgatá-lo. Houve uma troca de tiros entre o policial militar que se encontrava no quartel e as pessoas que vieram resgatar. Esses evadiram, a Polícia Militar partiu em busca e na perseguição mais um dos autores foi baleado. Então, dois autores foram baleados. Uma moça que morava em frente ao quartel da Polícia Militar também foi atingida por uma bala perdida. Felizmente, ela não corre risco de morrer. Os outros dois rapazes também foram baleados, se encontram feridos, foram transferidos para o atendimento médico em outra cidade, mas, segundo informações, também não correm risco de morrer.